E alguém escreve, ela é profetisa e ela é de Israel. E o primeiro código é: todo pecador gosta da Bíblia. Que é isso, pastor? Meu filho está preso. Eu vi, já fui crente do reteté do banco. Olha para esse assessor, mas vem cá, você. Não, pastor, eu quero que meu filho saia da cadeia. Romanos 7 diz que o cidadão bíblico fala assim: o bem que eu quero fazer, esse eu não faço. Mas o mal que eu não quero, esse eu acabo fazendo. E ele vai 1 ano, vai 2 anos, vai 3 anos e vai 20 anos. Só que chegou um dia que Débora olhou e falou assim: eu não sei, galera, todos antes de mim são guerreiros. E todo mundo respeita alguém que tem uma quadrada.